Gostaram? Ô, Emília, tô a gênio, hein? Eu não gostei de nenhum dos dois. Eu nem sei o que dizer. Então não diga nada, porque eu aqui vou decidir como é que ele vai ser. Pode se retirar, seu Marquês, e vá se transformar outra vez. Mas, Emília, a gente não ia voltar, Emília. Ia, mas eu mudei de ideia. Ele vai ser como eu quiser. Ô, senhor Marquês de Mafiga! Senhor Marquês de Rabicó, volte aqui! Quero apresentá-lo ao senhor Visconde. Olha essa. Mudão Rabicó. A Emília pode mudar aquele peixinho quanto quiser, viu? Que ele nunca vai passar do porco com milão. Ah, não sai assim. Pode, mas me deixa explicar. Meu Deus, a coisa que eu mais gosto quando a senhora faz o tiro é o desse tiro. Que novidade. Por que será que suspiro chama suspiro? Ah, eu assisti. Ah, é que alguém botou esse nome, entendeu? Mas, gente, é porque é tão gostoso que a gente até suspira quando come. Eu suspiro, mas o ambiente é tigela. Não pode esperar, não, é? Que cara é essa, senhora Marquesa? Um gosto de gente que se faz importante. E quem é que tá se fazendo de importante? Que fome. Se meteu em inventor agora e nem liga pra ninguém. Não quis nem ver o meu novo Marquês de Rabicó. É, eu acho que o Visconde é muito importante mesmo. E um caboclo sabe que nem ele. Não pode estar ligando muito com uma bonequinha mais criada que nem você. Tá aí, tá vendo? Olha a malcriação dela. Pois agora não vai lamber a tigela, viu? Grande coisa. Quem desdenha quer comprar. É, e não vai lamber a tigela mesmo, não. E nós chegamos com isso. Pois faça um bom proveito. Olha aí. Tá vendo só? Ela azucrina o coitado do Visconde. E depois, quando ele dá o troco, aí fica de boa. Mas o que será que o Visconde está inventando dessa vez? Será que eu estou falhando? Os polos